Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia, gente, muito bom dia! Véspera de Natal, véspera mesmo de Natal. Muita luz e paz ao seu coração, à sua vida. Sempre grato a Deus, né, por essa oportunidade de passar mais um Natal com vocês. Tem alguns pela primeira vez com a gente nas pilas, outros nos acompanhando há mais tempo, mas sempre juntos, né, gente? O que é importante. Hoje eu queria conversar com você, né, aproveitando esse espírito de Natal, para poder falar sobre a nossa capacidade de renovação. Ontem nós falamos do renascimento, né? Renascimento é algo profundo e a gente não pode fechar os olhos para esse convite que a vida nos faz, né? Nós falamos sobre isso ontem. Se você não escutou, acho que vale a pena você escutar com carinho, vai te fazer bem. Mas a renovação é algo que você pode fazer e ela é relativamente mais simples do que o renascimento, porque o renascimento é algo bem mais profundo. O que é renovar? Vamos lá, vamos pensar no ambiente. Você está na tua casa, você tem a tua sala e de repente você olha para ela, você fala, poxa, você está precisando trocar de lugar. Você trocou o sofá de lugar, de repente colocou uma flor, você renovou o ambiente. Percebe? É algo simples de ser feito. É diferente de trocar de sala, de trocar todos os móveis, né? De mudar de casa, né? É bem diferente. Natal é uma grande oportunidade de renovação. Por quê? Por causa do espírito que o Natal propõe, da gente se observar. Pensa que talvez você não consiga fazer mudanças tão profundas. Talvez você ache que ainda está difícil, né, fazer ajustes profundos na sua forma de ver, de sentir a vida e mesmo nas escolhas que você tem feito. Mas renovar, gente, sempre dá. Porque renovar simplesmente significa que você vai tomar pequenas atitudes, né? Mas que podem mudar tudo. Vou te dar um exemplo. Você não tem o hábito de ler. O simples fato de você inserir 20 minutos de leitura por dia de um bom livro, né, de mensagens espirituais ou motivacionais ou voltadas para o autoconhecimento, já vai mudar a tua vida em um mês. Entendeu? Você só renovou, você falou, coloquei 20 minutos de leitura, então você não ouve músicas. Você fala assim, vou ouvir uma música clássica, uma música relaxante, durante 10, 15 minutos, exatamente para começar bem meu dia. Você pode mudar completamente o teu estado de espírito, de humor, entendeu? Simplesmente porque você fez essa atitude. Talvez você coloque essas músicas relaxantes enquanto vai fazer comida, almoço, seu café da manhã, algo que você nunca fez. Mas o simples fato de fazer uma pequena renovação no seu hábito pode mudar seu estado de espírito, entendeu? Te traz mais tolerância, mais insights, quer dizer, você vai criar todo um efeito cascata positivo por causa de uma simples mudança. Então pensa no seu trabalho, que tipo de renovação você pode trazer? Na relação com seus filhos, que tipo de renovação você pode construir? Na relação com seus pais, na relação com seu marido, sua esposa, namorado, namorada, enfim, na relação com seus amigos, gente, na nossa relação com Deus. Pensa direitinho. Porque, assim, muito mais importante, né, do que a gente dar presentes físicos uns para os outros no Natal, é a gente inspirar as pessoas ao nosso redor a serem melhores do que elas têm sido. Isso sim é um presente, você não acha, não? Eu fico muito feliz quando Deus me dá a oportunidade de eu conviver com pessoas que me inspiram a ser melhores, sabe? Que me mostram onde eu posso melhorar. Porque eu sei que esse patrimônio, gente, do espírito, a terra não leva. Qualquer outra coisa que você me der, por mais que você me ame, se é algo físico, vai ficar para trás, cedo ou tarde. Mas quando você me inspira a ser melhor, você está me dando um presente nessa inspiração, né, que é a minha mudança para melhor, que vai me acompanhar para o resto da eternidade. Você tem noção de como isso é profundo? É uma outra dimensão do presente, né? Porque se você me inspira a ser melhor, eu vou me renovar tanto, vou ter tanta coragem, que isso vai fazer com que eu mude meu padrão vibracional, os espíritos que eu atraio, a minha forma de viver, de sentir, minhas escolhas existenciais, muda meu karma, muda tudo, porque você está me inspirando. Então pensa que o Natal, que é a grande inspiração na história de Jesus, nos oferece possibilidade de renascimento profundo para quem precisa recomeçar, não do zero, mas, né, de maneira mais profunda, falamos disso ontem, ouça na pílula, ou pelo menos de você se renovar. Então, não perca essa oportunidade, né? Hoje à noite, cada um vai passar de um jeito, independente se você vai estar sozinho, com alguém, se vai ter festa, se não vai, lembre-se, Natal é festa de aniversário. Lembre-se de agradar o aniversariante fazendo bem, né? E sem dúvida alguma, sua renovação interior, sua reforma íntima, creio que é um dos maiores presentes que Jesus espera. Deus te proteja, obrigado a você que compartilha as pílulas inspiradoras do bem. Excelente dia 24, tá bom? Até breve, meus amigos queridos. Até muito, gente, muito breve.